deixa eu pegar, eu pego. Lá mata, isso aqui foi uma patinha. Mitos de brinquedos infláveis. Gente, que pena que não dá pra mim entrar, né, Lucas? Bom, Lucas, vamos ver se você consegue escalar e ficar até lá no topo lá, ó. Eu vou filmar o Lucas, galera. Gente, que pena que é só até 60 quilos, né? Se não tivesse pesando 100 quilos. Sobe, Lucas, vai. Gente, nós tiramos o Lucas dessa parte aqui, porque tem um buraco na porta aqui. E pode correr o risco de cair lá de cima e cair aqui no chão. Lucas, eu vou te dar 10, 1 minuto pra você escalar e ficar lá no topo, hein? Tá contando já. Vai, você falou que era facinho subir aí, ó. Sabe? Ih, tá fraco. Eu acho que eu vou ter que pagar outro pastel pro Lucas comer, gente. Vai, Lucas. Você tem 40 segundos pra chegar lá no topo. Ó, lá em cima tem um pacote de figurinha da Copa. Lá, ó, a dificuldade, ele falou, achou que era fácil. Coloca outro pé, Lucas, outro pé. Isso, ó, o dedão. Aí, ó, pega no outro, coloca o outro dedão no de cima. Isso. Vai que você consegue. Vai, força, vai, rapaz, força nas pernas. Ei, aqui, ó. Esse daí, ele te venceu, tá? Aqui, tenta desse lado de cá, Lucas, ó. Esse lado de cá, acho que você vai conseguir. Faz assim, ó. Força do pastel de pizza. Ih, pode esquecer. Pode esquecer. Tá perdido. Aqui, ó. Vai desse lado aqui, então. Aqui, ó. Desse lado de cá. Deixa eu dar uma olhada. Gente, eu tô circulando aqui pra ver se eu acho o melhor lugar pro Lucas subir. Esse aí. Se eu tivesse aí dentro, eu já tinha escalado já, cara. Que pena que o brinquedo, ó, ó. É muito macio, galera. Não aguenta meu pezinho. Sobe. Deixa eu te dar uma ideia, Lucas. Você tem que colocar um pé, o outro. Isso, força nas pernas. Pega no bloco de cima. Você tem que subir e pegar no... Ai, tá quente. Quer ir pro outro? É melhor nós irmos pro outro, cara. Gente, eu achei que o Lucas ia subir e ir até lá em cima lá, mas... Ele sofreu uma decepção. Deixa eu pegar esse boné aqui. Vamos pro outro e vamos ver os outros brinquedos, se vai ser mais fácil que esse. Toma, Lucas. Futebol de sabão, Lucas? Hã? Futebol de sabão? Tá bom. Vamos lá, galera. Ó, tem esse Flávio aqui, ó. Vai nesse aqui, Lucas, agora. Qual? Esse aqui, ó. Esse? É. Ah, esse aí é mamata. Não, esse aí é fácil, não vem não. Vai, Lucas, desce girando mais ou menos no meio aí, ó. Lá mata, isso aqui foi uma patinha. Oh, aquele lá você deixou a desejar, que é o de escalar, ó. Aquele ali é difícil, dói a mão. Não, por isso tem que ser rápido, tem que colocar a mão lá em cima e já escalando. A meia, né? Depois eu vou tirar a meia então, Lucas, pra você tentar escalar lá. É. Vamos lá no futebol de sabão agora. Vamos ver como é o futebol de salão, gente. Ó, tem esse inflável aqui também. Só que por enquanto nós queremos ir agora no futebol de sabão. Vai fazendo um aquecimento aí, Lucas. Ó, o Lucas vai jogar futebol de salão, galera. Era pra nós ter trago. Salão, outra pessoa. Pai? Futebol de sabão. Olha lá, o cara jogou a água. Mas como que? Calma aí que você vai ver como que entra. E nós vamos ver se tem, é verdadeiramente um mito o futebol de sabão, galera. Vamos passar por lá de lá que a máquina tá fazendo barulho. Bola aqui? Vai ter bola, se não tiver bola, não é futebol de sabão. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó. Cara, dá vontade até de entrar. Ó. O cara tá jogando água lá pra nós. Que pena que não aguenta o meu peso. Senão eu ia entrar lá também pra fazer brincadeira, galera. Entra aí, Lucas. Já tá caindo antes de começar a brincadeira, cara. Dá um pulão aí, Lucas. Receba! Vou lá. Futebol. Ah, eu vou jogar a bola pra você agarrar no gol, Lucas. Tá. Vem cá, gente. Eu não posso entrar. Opa! Aqui, ó. O boné também do Lucas. Eu vou ter que jogar pra ele a bola, porque não tem como eu entrar.
ficar olhando. Ó. Pra fora, deixa eu pegar, eu pego. Vamos lá, gente. Ó, peguei a bola. Peguei, essa eu peguei. Toma, Lucas, ó. Ó. Aí, agora dá pra você fazer bicicleta, você tava querendo aprender, ó. Vai. Sem cair no chão, porque aí é macio. Pra cá, pra cá, pra cá. Pode ir? Uhum. Um, dois, três e vai! Ih, tá fraco demais, gente. Aqui, ó. Pode ir. Vai. E ele joga a bola e a bola quase sai pra fora do campo. Ó, eu tenho um desafio pra você depois, Lucas. É. Vem correndo de lá pra cá e faz aquela chiada que os jogadores fazem no campo. Deixa eu pegar daqui. Um, dois, três e vai. Correndo, correndo. Receba. Machucou a mão? De futebol de salão, de sabão também pode ser perigoso. Tem que ser de peito, vai de peito. Vai, um, dois, três, vai. Ó, agora molhado. Eu tenho certeza que o Lucas não vai conseguir. Deixa eu pegar eu aqui, galera, ó. Agora que o Lucas tá molhado, eu tenho certeza que ele não vai conseguir. Nem escala. Cadê? Vai, deixa eu ver. Ele tá aprendendo, ele tá aprendendo. Ai, que vontade de entrar ali, gente. Não dá pra me entrar. Vamos lá, vamos jogar a bolinha pro Lucas. O pulo, o salto mortal. Aí, dá uma bicicleta agora, ó. Faz uma bicicleta agora, Lucas. Aqui, ó. Passe? Pode ir, vai. Eita. Ó, vai. Quase foi no gol, cara. Quase. Passou perto. Aqui, ó. Ao contrário agora, ao contrário. Ah, parabéns. Foi ao contrário mesmo. Ao contrário do lado de fora. Esse jogo já foi longo demais. Pessoal, essa daqui é pra vocês, hein? Ih, essa aí, essa caída? Ô, Lucas, ficou faltando só esse aqui, ó. O último pra finalizar. Esse daqui tá bem, ó. O daí? Ah, tá certo. Vai lá. Esse aqui é do jacaré, acabou de ser... Encheu ele agora. Sobe e desce, Tiano. Tá. Ui! Tá molhado do futebol de sabão ainda. Oh! Pode descer rolando. Vamos lá, vamos do lado dele. Só pra fechar mesmo, galera. Ó, tiramos todos os mitos dos brinquedos infláveis aqui do parque, cara. Ó, pode ir, Lucas. Todos os mitos foram revelados. Aí, ó, até os Vingadores. Toma aí, arqueiro. Olha o Homem de Ferro, Lucas. Homem de Ferro! Receba! Esse aí você consegue escalar, né, Lucas? Pelo amor, só por cima. Vai! Moça! Moça, que você consegue! Gente, eu tinha que estar ali dentro. Ele pode ajudar o Lucas a subir, cara. E aí? Já era! Dá tchau aí pra galera, Lucas. Dá tchau. Tchau! Tchau, gente! Deixa seu like, se inscreva no canal e fui!